Ela é jornalista em design de interiores. Estagiou no Diário de Pernambuco e na TV Clube, até que resolveu montar a sua própria agência de marketing digital. Hoje eu converso com Emanuele Carvalho. Olá, bom dia, tudo Fala, bem? Manu! E aí, um prazerzaço estar aqui com você, Léo. Sempre muito bom conversar com você, trocar uma ideia, tentar trazer alguma coisa aí que acrescente na vida das pessoas. Maravilha. Manu, falei certinho da trajetória, foi isso mesmo. E o que que a Make hoje é uma agência não só de posts ou de busca de engajamento, como é hoje o trabalho da Make Content? Isso mesmo, Léo falou certinho. Sou formada em jornalismo, mas minha primeira formação é design. Trabalhei muito tempo como designer de interiores em algumas construtoras e escritórios de arquitetura, enfim. Depois voltei e me voltei completamente para o jornalismo. Estagiei pela primeira vez lá no Diário de Pernambuco, fiquei por bastante tempo lá. Depois fui para a TV Clube, para a TV Esporte Interativo e. 2016, mais ou menos, decidi abrir a agência, a Make Content, e trabalhava mais com a parte de política, fazendo marketing para política, assessoria de comunicação também. E desde 2017 a gente deu uma mudada nessa trajetória toda e estamos focados, né, em trazer resultado para os clientes. Nosso grande foco é o inbound marketing, como você bem falou, geração de leads, geração de resultados, trazer clientes, trazer receita para os clientes, é o nosso grande objetivo hoje. Manu, como se portou a agência e os seus clientes durante esse período de crise e quarentena? Então, Léo, a quarentena tem sido um grande desafio para todo mundo, né, para todos os setores. Mas para o marketing digital, eu confesso que foi muito bom. Por dois motivos. O primeiro é o reconhecimento da necessidade de se investir no marketing digital, de se investir na presença digital das empresas, né? Então, muitas empresas, muitos empresários viram a necessidade, né, de fazer esse investimento, de trazer essa presença digital para suas marcas, para suas empresas. Então, isso foi muito bom. A outra parte é mais a parte de educação, né? Como muitas empresas ainda não conheciam esse trabalho, né, do marketing, essa inserção e a importância que ele tem, esse foi o grande desafio, mais a parte de educação dos novos clientes, mas assim, em termos de agência, eu não posso reclamar não, tá? A quarentena tem sido boa por conta dessa migração, né? Muitas empresas tiveram suas portas fechadas, precisaram migrar para o digital e muita gente procurou a gente, então a gente está uma crescente em meio a essa crise, né? Graças a Deus. Manu, por quais transformações o marketing digital, as agências e as empresas vão passar nessa retomada? A primeira delas é essa consciência, né? A consciência da presença digital, do estar no digital, do estar presente numa rede social em que muita gente se fala, né? Falam das empresas, né? Então, assim, não adianta você negligenciar, você simplesmente ignorar as redes sociais, a presença digital, porque as pessoas continuam falando sobre você. A gente, é engraçado, os clientes ficam muito surpresos quando a gente começa nosso processo todo, que a primeira parte do nosso processo de construção dessa presença digital é parte. Parte da análise, né, de saber como é que as pessoas estão falando, o que é que as pessoas estão falando em relação à marca. Então, elas ficam muito surpresas em saber que muitas vezes elas nem têm um arroba, né, nas redes sociais, nem têm uma conta, mas que tem muita gente falando sobre o seu serviço, o seu produto. Então, essa é a primeira grande mudança que o pós-pandemia vai trazer, né, a consciência e muitas marcas de que o digital, ele é sim muito importante. E a outra coisa que o pós-pandemia vai trazer, Léo, que eu brinco inclusive com meus alunos de pós-graduação, é que ou você é ponto com, ou você é ponto fora. Então, ou você escolhe o digital, ou o digital, ele vai continuar falando sobre você, mas você não vai estar lá para falar e interagir com o seu público. Você falou que a Make Content é uma agência de inbound marketing. O que é isso? Do que trata? Bom, em linha geral, o inbound marketing, ele é a construção
de um caminho, de um funil e de um processo de compra do cliente, é onde a gente usa o marketing de conteúdo como base, né? A geração de conteúdo de valor, a geração de informações sobre seu, sobre a sua marca, e não só sobre o seu produto, né? A gente sai dentro do processo de construção do embalo, a gente sai dessa coisa de publicizar o tempo inteiro, a gente sai das prateleiras de supermercado e vai para o conteúdo em si. Então, a gente constrói todo o conteúdo da marca dentro do digital, a partir da história dela, a partir da história dos seus colaboradores, dos seus próprios produtos. A história da empresa, ela é muito mais evidenciada do que os próprios produtos. Então, o embalo, ele tem sua base dentro do marketing de conteúdo e aí sim ele faz todo um processo de compra do cliente, ele traça todo um processo de compra do cliente a partir de estratégias bem definidas, bem colocadas, com prazos, enfim, com métricas e com dados e informações para que a gente consiga chegar no ponto final, que é sempre a geração de mais clientes, geração de mais receita para essa empresa. Então, em linha geral, o inbound marketing é a construção de um funil que se conhece muito no outbound, né, no marketing tradicional, o funil de vendas dentro do digital, para que a gente consiga direcionar o consumidor, o cliente, o lead dessa marca para dentro desse funil e assim a gente chegar no resultado esperado. Manu, como é que tu enxerga isso no novo planejamento estratégico das empresas? Como é que você acha que o embalde vai se transformar numa nova ferramenta de captação de clientes? Enfim, como é que as empresas que não eram ponto com ou eram pouco ponto com vão usar essa ferramenta para melhorarem na sua participação? Bom, primeiro é estar, né? O que eu sempre falo, assim, não adianta você querer atropelar processos, as empresas elas precisam construir esse processo. É, trabalhar com marketing digital não é pensar a curto prazo. Marketing digital a gente sempre pensa médio e longo prazo, mas quando a gente fala em balde, a gente consegue ainda mensurar um curto prazo dentro desse processo, porque tem todo um investimento. Você não trabalha só no orgânico. Então, vai ser a partir daí que as empresas elas vão poder direcionar o seu trabalho, pensar melhor suas estratégias e planejar mesmo. Eu acho que dentro desse processo todo que a gente está vivendo, o planejamento é o grande diferencial. Vai ser e sempre foi, na realidade, o grande diferencial de empresas de sucesso. Não adianta você só, no impulso do momento, vendo que realmente assim, a gente já tem 78% dos smartphones conectados às redes sociais desde que começou a pandemia até agora. Então, a gente já tem, eram 78% lá no início, agora a gente já tem quase 83% desses smartphones conectados a alguma rede social dentro do território brasileiro. Então, é muita gente conectada, é muita gente buscando informação. O perfil de compra do consumidor mudou, já mudou, né? A gente já tem informações, dados que já indicam essa mudança de comportamento, já indica essa mudança de hábito de compra, inclusive. Então, as pessoas pós-pandemia já têm pesquisas que já indicam que as pessoas sim vão continuar comprando pela internet porque sentiram segurança, porque sentiram mais facilidade, porque as empresas também facilitaram o processo, entenderam que olhar para o consumidor hoje é muito mais importante do que só olhar para a tua receita no final do mês. Entender como é que esse consumidor ele quer ser tratado, como é que ele quer ser tido como cliente, né? O que é que ele espera dessa empresa? Então, esses são os comportamentos que a gente espera das empresas durante e pós-pandemia. Assim, a gente sai de um conceito, já saiu de um conceito um pouquinho atrás, de que a gente só olhava para as marcas e agora a gente olha para o consumidor com muito mais atenção. A gente tinha no início do ano, em janeiro de 2020, uma tendência de que as entregas, né, os pedidos feitos pela internet, eles iam mudar de patamar e ter essa coisa da entrega imediata, da entrega em 24 horas. E a gente já viu isso na prática acontecer. A gente já tem grandes players do mercado já fazendo isso, né? Já fazendo, você faz a compra agora e daqui a 24 horas você recebe na sua casa. Coisa que, na maioria das vezes, você leva 15, 20 dias para fazer uma entrega. Então, a gente já vê tendências que já estavam sendo analisadas lá atrás no mercado, já sendo colocadas em práticas. Então, é isso. As empresas, elas têm que olhar muito mais agora
para como esse consumidor quer ser atendido, como é que ele, o que é que ele está esperando? Essa coisa do você comprar pela internet e retirar na loja, isso também era tendência lá atrás e se massificou agora durante a pandemia. Então, as empresas que ainda são um ponto fora, como eu costumo brincar, elas precisam ter esse olhar mais atento, de planejamento mesmo. Como é que eu vou migrar do meu negócio físico para um negócio digital? Porque sim, gente, é um negócio. Você tem que entender que mesmo sendo a mesma empresa, são possibilidades diferentes de conexão com outros consumidores, é um novo formato de compra, é um novo formato de venda, é um novo formato, é uma plataforma que você cria, é uma empresa que você cria dentro do digital. Então, você tem que ter muito planejamento e traçar as metas muito claras para que você não fique frustrado no final das contas, né? Você não crie uma rede social ou uma página, um site da sua empresa achando que vai ter um resultado maravilhoso e com falta de planejamento você não consiga atingir o resultado. Então, esse é o grande ponto, o X da questão, né? Você planejar muito bem e entender que mesmo tendo uma empresa física, é uma nova configuração da empresa no digital. Então, todo o planejamento dessa empresa, ela precisa ser pensada, ele precisa ser pensado para que o embalde, ele gere resultado e traga o resultado que a pessoa espera. A gente tem ouvido falar também bastante em geração de leads, né, Manu? Eu queria entender o que é a geração de leads, como é que o marketing de conteúdo pode ajudar e como as empresas menores, né, que ainda não têm essa sacada de estar no digital, como é que isso pode ajudá-las a começar a ter uma participação maior no mercado que ela se propõe a atuar? Muito bom, os leads, assim, para quem não entende termo, né? O lead é como a gente trata um possível cliente dentro do digital, né? Então, como é que as empresas que estão entrando no digital podem se preparar para isso? A partir do momento que a gente planeja o embalde, a gente planeja todo o funil do marketing, toda a parte de prospecção, de como a gente vai chegar para esse cliente, a gente planeja as ações, inclusive, dos anúncios patrocinados dentro de rede social, do próprio Google. Então, a partir daí, a gente começa a captação e a geração desses leads, que são esses possíveis clientes. E como é que a gente faz isso? Através de iscas, através de conteúdos de valor. Então, é todo um planejamento que a gente vai traçar. Então, vai depender muito do contexto do teu negócio. Então, se você vende serviço, talvez oferecer um conteúdo de valor seja uma forma de captar esses leads. Se você vende produtos, talvez promoções ou participação de listas em que você vai ser notificado primeiro, seja uma forma de captar esses leads. Mas nada mais é do que você formar listas de forma lícita, tá? Porque é bom ressaltar, né, que a gente tem agora, principalmente com a LGPD ali já batendo a porta, que é a Lei Geral de Proteção de Dados, ter muito cuidado com essa geração de lista e ter cuidado com as pessoas que você vai ter nessa sua base, se elas lhe dão autorização para isso, né? Então, as pessoas, o que é, na prática, a geração de lead? Sabe quando você se cadastra em um determinado site ou em uma determinada rede social, você coloca lá seu e-mail ou mesmo seu telefone, a partir daí você entra na lista, entra no funil dessa empresa que está fazendo essa captação de leads e você passa a ser um prospect, né? Um possível cliente dessa empresa. Então, você pode ser contactado via e-mail, via WhatsApp. Aí vai depender muito da estratégia da empresa. Mas é uma estratégia muito assertiva, até para a gente ter ideia de quem são os nossos clientes em potencial e quem são as pessoas que realmente estão interessadas na nossa marca. Porque esse é o grande diferencial do embalde. A gente só conversa com quem quer conversar com a gente. Então, a partir do momento que a gente faz essa estratégia do embalde rodar, a gente qualifica os nossos leads. A gente sai daquela métrica de vaidade de ter muitos milhões de seguidores na rede social e vai entender que a gente não precisa desses milhões todos para gerar receita no final do mês. E aquelas centenas ali que preencheram a nossa lista, que fizeram parte desse processo, são muito mais valiosos, tá? Entre aspas, para o processo de compra da empresa. Claro que aqueles outros que não se cadastraram na lista, pode ser que eles estejam lá no topo do funil, eles estejam conhecendo a tua marca, se relacionando com ela. Então, cada pessoa tem o seu estágio no funil. Então,
essas pessoas que se cadastram nessas listas, que entram nesse, né, que entram pro meio, do meio para o final do funil, aí são as pessoas que entram nas nossas listas, que a gente faz toda a nutrição, toda a alimentação de informação, para que elas se tornem realmente clientes da marca. Muito bom, Manu. Quais são as ferramentas estratégicas para que essa captação de leads seja de forma menos desgastante e mais assertiva? Planejamento, né? Você tem que entender muito bem qual é o estágio e qual é onde é que o seu cliente está, que seu possível cliente está. Se você tem uma base, claro, porque a gente tem muitas empresas que não tinham presença digital, por exemplo, e criaram seus canais digitais, agora, no período da quarentena, começaram do zero. Então, aí a gente vai ser, um outro tipo de planejamento, um outro tipo de processo, em que você vai construir a sua base para, assim, construir as suas listas e qualificar. Não é um processo a curtíssimo prazo, como acontece com empresas que já têm a sua base construída. Mas é um processo que gera resultado. Então, assim, como é que se faz? Como é que ele vai qualificar tudo isso? Como é que ele vai entender como é que essas pessoas estão? Como é que essas pessoas chegaram até você? Como é que elas conheceram a sua marca? Enquetes, perguntas simples. Essas enquetes que acontecem muito nos stories do Instagram, por exemplo, servem para qualificar também a etapa do nosso lead. Saber como é que ele chegou até a gente, como é que ele... Se ele já é consumidor de algum produto que a gente vende, ou se ele já consumiu algum produto da marca. Então, a gente qualifica e a gente monta essas listas a partir de muito planejamento, você entender qual é o seu objetivo final. Então, vamos lá. Eu tenho um serviço de consultoria e o meu objetivo final é conseguir pessoas para que entrem, né, que sejam meus clientes nesse serviço de consultoria. O que é que eu vou fazer? Eu vou definir, né? Eu vou planejar cada etapa do meu funil. Pensa lá, no topo de funil, no meio do funil, no fundo do funil. Fundo do funil sempre é o objetivo final, né? Que é transformar essa pessoa em teu cliente. Então, no meio de funil, o que é que eu vou fazer? A gente sempre tem que entender, assim, que cada estágio, então, eu sempre vou ter no topo de funil pessoas que talvez não conheçam o meu trabalho, talvez não conheçam a minha marca, ou já entraram por ali, mas ainda estão naquele processo muito inicial. Sabe aquela coisa? Eu adoro essa analogia que fazem com um casamento, por exemplo. Ninguém sai por aí, né, pedindo ninguém em casamento, você nunca teve visto na vida. Então, é mais ou menos assim que a gente constrói essas etapas do funil. Pensa sempre no casamento. Quando eu estou lá no topo do funil, é aquela fase de conhecer a pessoa. Eu não vou chegar num barzinho, num restaurante e já sentar e dizer que é casar comigo. Eu vou mostrar todas as minhas habilidades, né? Todo o meu conhecimento, toda a minha técnica, tudo que eu tenho a oferecer de melhor. Então, essa analogia eu adoro fazer porque fica mais claro de entender, né? Então, assim, quem tá ali chegando precisa conhecer, precisa saber o que você faz, o que é que você vende, o que é que você oferece. Mas, claro, muito estrategicamente pensado. Você não pode vender o seu peixe. Você tem que mostrar por quê. Por que ele existe? Por que eu sou bom nisso? Então, essa normalmente é a estratégia do topo do funil. Quando a gente vai ali para o meio do funil, já é uma estratégia que a pessoa já conheceu. Já comecei a namorar. Então, já vou para a parte do noivado. Então, essa é a estratégia do meio do funil. Então, eu vou ali andar um pouquinho no tabuleiro, né? Andei um pouquinho no tabuleiro, mas mesmo assim, a pessoa ainda não está convencida. Eu preciso convencê-la desse casamento que é a vinda. Então, a partir daí, eu já vou mostrar outras habilidades, outras funcionalidades no meu produto, no meu serviço, quais são as características que eu tenho que me diferenciar dos outros, para assim ela andar no meu funil e chegar na compra. Né? Então, assim, mais ou menos aí que a gente caminha dentro desse processo do embalde, claro, sempre aí intercalando com essa captação de e-mails, de telefones, de listas, para a gente ir nutrindo essas pessoas, fazer com que elas se apaixonem pela nossa marca. Esse é o grande objetivo. Manu, coisa nova vindo aí, agência de lançamento e de Growth Hacking. Tá contando as novidades aí, Léo, isso mesmo. A gente está preparando agora, nesse segundo semestre de 2020, já preparando a agência para 2021. A gente já vem com essa novidade aí do Growth e também da agência de lançamento para melhorar, trazer ainda mais performance para o cliente, né? A grosso modo, o Growth, ele vem para
para trazer ainda mais resultados para os clientes, a partir de experimentos, de estratégias e de toda uma análise, ele está muito mais focado em métricas e em análise, para trazer esse resultado, né? Usando, claro, o marketing digital como grande base para isso. Então, a gente está preparando a agência, já em reuniões com a agência lá do sul, de Santa Catarina, para trazer esse conceito para ser implementado. A gente está aí com mentoria com um dos melhores aí do mercado, Rafael Assunção. Então, o Rafael está dando toda a mentoria para a gente poder fazer esse lançamento aí em breve. Manu, agradecer, obrigado, foi show de bola. Tu é uma figura, uma mulher guerreira, trabalhadora, inteligente, que sabe o que quer. Obrigado pelo carinho, viu, por ter conversado com a gente nessa tarde tão legal. Ah, eu que agradeço, né? Agradeço a oportunidade de falar um pouquinho do meu trabalho, falar um pouquinho dessa trajetória aí da Make. E me coloco sempre à disposição aí para o que vocês precisarem no empreendedor, porque eu também sou uma doida, assim como vocês, e tento empreender aí nesse Brasil. É isso aí, porque empreender no Brasil, Manu, é coisa de doido. Tchau. Tchau, Manu, obrigado. Tchau, tchau, obrigadão.